no meu cacife. Elas me chamam de patife. Já vem fazendo strip, arranco todas suas grifes, certeiro. E aí galera, beleza? Quem tá falando é o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do melhor momento do dia, jovens. Estamos falando de Rocket League, eu já comecei aqui no gol, velho, o jogo já quis começar no gol. E é o cara paradão, que bosta, meu time já começou com um cara paradão ali, eu estou bem triste mesmo. Eu tenho turbo, os brothers não, então, ai, tira essa bola daqui, pelo amor de Deus, gente. Aí, ó, o cara acordou e já veio atrapalhar já. Que beleza, jovens, sejam muito bem-vindos. Aquela ranqueadinha gostosa do dia, caso a ranqueadinha seja curta por algum motivo, ou seja ruim ou whatever, a gente faz duas. Mas vamos ver, porque, mano, a meta aqui é golear, a meta aqui é estourar no norte, né, jovens. E agora é meu gol, e agora eu já comecei assim, ó. Ai, consegui empurrar, não, cacete, eu errei por... Mano, eu errei por um centimetrinho, velho, que merda. Bom, o Rocket League é definido por centimetrinhos, né, então não tem muito o que fazer mesmo nessas horas. Vamos lá, gente, bora empurrar essa bola pro gol. Ah, meu time tá batendo um pouquinho a cabeça, e a gente vai ter que agora dar a volta, e eu vou ter que chegar... Ah, não! Minha nossa senhora, ainda... Nossa, mano, só porque eu reclamei do meu time, eles foram lá e salvaram uma bola agora que eu... Que eu errei, né? Que eu dei bola. Ah, eu tô jogando com esse carrinho aqui. É o que eu gosto mais, mano. Esse Rock Knightzinho aqui é o que eu mais curto. Puta que pariu. Demoliu o cara, mas quase que ele fez o gol, mano. Que porcaria, hein, jovens? Tá bem complicado. Ai, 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 ai. Que perigo, que perigo. Ai, porra. Pra fora. Beleza. Nossa senhora. Tá difícil. Tirei a bola, beleza. Deu uma dibradinha clássica pela parede. Agora vai, hein? Pelo amor de Deus. Agora vai, jovens. Abrimos o placar, beleza, fizemos o primeiro gol. Agora acho que vai ser mais tranquilo, porque agora os caras vão ficar que nem louco em cima da bola. Aliás, vamos nascer numa posição que eu consiga rushar, velho. Odeio nascer no gol. Ah, essa posição aqui é terrível pra rushar também, ó. Vamos pra cima, velho, não vai ter muita opção aqui não. Vou ter que ir pra cima mesmo. Aí, galera, passamos. Passamos na arrancada. Ai, cacete, deu um cruzamento aqui, joguei na parede. Vamos ver se a bola sobra ali no meio pra um de nós. Belíssima batida do brother que tava AFK até agora há pouco. Ele tá jogando, o time tá jogando bem, mano. A galera tá esforçada, eu gosto de time assim. Time que rala, tá ligado? Ai, cacete! Consegui tirar da direção do gol? Consegui. Não, eu coloquei pro gol! Caraca, o brother salvou muito, velho! O brother salvou muito, jovens! Eu consegui fazer o primeiro drible, vamos torcer pra ele ganhar ali, beleza? A bola é nossa, vamos com tudo. Ih, vai ter que esperar quicar, que merda. Ah, os brother... Ai, será que dá pra pegar essa bola aqui? Destrava a câmera. E vamos com tudo agora. Ai, cacete! Não, eu rebati bem porque a bola vai pro gol. Ih, mas vai pro gol mesmo assim, ó. Não, saiu, beleza. Nossa, eu fui numa febre. Agora eu fiquei com medo de empurrar pro gol essa bola. Por isso que eu até freiei ali em cima da hora. Eita, cuzão. Os brothers ali se enrolaram. A bola vai sobrar no meio. Mas acho que dá pra gente arrancar, hein. Vamos disparar, vai. Ah, consegui dar uma quicada pra lá. Vamos pelo meio. E os caras conseguiram pegar o rebote ainda. Tá complicado. Já vem, tá muito apertado. Meu Deus. Explodimos um brother ali. Meu time explodiu um cara. Isso ajuda pra caramba a aliviar um pouquinho aqui a tensão. Ou não. Ou vai dar... Nossa, mano. Caracoles. Tá muito correria isso aqui, jovens. Se eles chutarem pro gol, eu tô preparado aqui. Beleza. Mano, tem um carro deles que parece muito ser azul, mas não é azul, velho. É tipo um verdão, sei lá. O maluco foi cuzão. Ele confundiu a gente com as cores, velho. Agora, vamos lá, time. É pro gol agora. Ah, e os caras conseguiram rebater. Calma, preciso de turbo, velho. Tô sem turbo nenhum. Boa. Calma que ainda dá pra brigar por essa bola. Faz a resinha aqui. Tem um 100% de turbo aqui. Ah, consegui dar aquela rebatida ideal. Mas eles vão pegar o rebote, beleza. Eu não sei se bateu em mim ou não, mas tá valendo. O importante é que a bola não está na direção do gol. A gente vai ter que se posicionar um pouquinho melhor aqui. Consegui salvar lindamente, jovens. Se o cara sobe um pouquinho essa bola, eu tô fodido. Mas, por enquanto, tudo deu certo. A gente conseguiu dar a primeira rebatida. E agora vamos já tentar mandar aqui. Puta, se eu tivesse pego um pouco mais na parede, talvez fosse direto pro gol. É agora, é a hora. Deu. Engasguei, eu fui fazer o... Por isso ali, vai engasguei com a minha próxima. Caralho, Matamoros. Você quase me matou, olha. Ah, garoto, que sorte. Os caras estão gritando lager ali, acho que é pra mim, né? Só eu posso ser o lager aqui na partida. Mesmo, mano, eu tô tendo delay. Os caras acham que eu tenho vantagem por estar com o jogo travado. Ah, beleza, senhores. Eu não sei se isso dá vantagem ou não de alguma maneira, mas enfim, ao meu ver, não. Ao meu ver, ter desvantagem. Ao meu ver, o lag é uma desvantagem, jovem. Talvez isso explicaria muita coisa do porquê eu jogo bem esse jogo, né, cara? Eu sou o mais lagado de todos. Belíssima batida pro meio, hein? Peguei direitinho no Vzinho ali. Boa, garoto! Matamoros! Cacete! Aí sim, jovem. Olha, eu joguei pro meio, o Matamoros virou direitinho ali, ó. Cê é louco, hein, parça? Abrimos aí 3-0. Tá bonito, jovens, tá bonito. Cadê? Ó, o Matamoros até me passou. O cara que tava AFK, velho, me passou no jogo aí.
Quase deu o first touch ali. Ia ser bonito essa aqui, hein? Ele pulou essa bola. Opa, sai daqui, amigão. Sai daqui, amigão. Porque agora é mais um gol do pai. Não! Na trave, Jovens. Foi por pouco, velho. Foi por pouco. Ah, não. Errei feio agora. Puta merda. Agora corre. Agora compensa, Patofs. Agora boa, Matamoros. Caralho, o maluco joga muito, viado. Você é louco. O maluco tava aí ficar agora. Olha, carregou o time. Mais um golaço. Ah, ficou fácil, hein, jovens? Ficou bem fácil. Olha eu aqui, ó, brincando de voar. Tá bonito, time. Tá bonito. Tá tranquilo. Ganhamos. Os caras deram quit. Os caras quitaram. Os caras quitaram, hein, jovens? Olha, desbloqueei uma anteninha nova. Vamos mais uma partidinha? Vamos mais uma. Essa foi muito fácil. Eu não me destaquei. Não aconteceu nada. Vamos mais uma. Estamos, galera. Uma partidinha de duplas agora. Tamo ali com o brother ali, ó. Pawned. Pawned 44. E simbora. Eu já vou ficar aqui no gol, porque ele já saiu rushado. Com a 2x2 é bom sempre os dois rusharem, mas eu tava bem na posição de goleiro ali. E aí eu podia mais atrapalhar do que ajudar rushando ali naquela situação. Boa, time. Já saímos bem aqui, ó. Mano, o Brother Pwned joga pra caralho. Ai, eu errei, caralho. Caralho. Vocês sabem, o erro, mano, vai ser pelo aquele bagulho que eu sempre reclamo. Essa mania de deixar a câmera grudada na bola, velho. Esse bagulho é muito ruim, mano. É a pior câmera do jogo. E eu tenho mania de deixar nessa câmera. Nossa, que ódio que eu tenho de mim. Aí, conseguimos avançar bem, bola jogada no meio. Ih, não, não deu, peraí, deixa ela, vai quicar ali e vai voltar pra nós. Eita, caralho, o brother ele jogou pra trás, mano, isso é louco. Boa, mas conseguiu segurar. Vamos agora é a hora, agora é a hora, jovens. Agora é a hora, jovens, e abriu o placar. Momento certo, comecei errando um aerial, mas a gente compensou, se posicionou bem, esperamos a bola no lugar certinho, miramos pro gol e finalizamos, tá? Com turbo cheio, é sempre bom ter o turbo cheio na hora de chutar, você usa o turbo ou na hora de defender, né, velho? Tem uma galera que usa o turbo pra qualquer coisa, turbo é um bagulho que você tem que calcular muito bem. Vamos rushar agora, a minha distância dele tá mais ou menos a mesma, mas a parada... Eita, cuzão. Caralho, ainda bem que o cara não vai conseguir fazer nada ali sozinho, a gente vai tentando pegar o máximo de turbo no caminho que eu conseguir. E essa bola aqui eu vou tentar arrancar ela daqui, né? Boa. Tiramos pela lateral, vamos ver. Ih, caralho, não, vai cruzar. Vai cruzar, aqui é sempre ruim. Caracoles! Eu errei, velho. Eu errei o cara também, ainda bem, né? Agora tá na hora do... Ah, agora tá na... Ai, não, pera, pera, turbo. Vai quicar e vai sobrar pra nós. Calma, é agora, ó. Ah, filha da puta! Foi quase, jovens. O cara tirou ele na linha. Mano, eu não gosto muito dessa arena aqui, não, velho. Essa é uma das que eu menos gosto. Eu acho ela muito clara, ela não deixa o jogo tão bonito, né? Mas enfim, é, ainda assim é uma arena boa, porque ela é boa pra enxergar. Mas eu não gosto da aparência dela, não. De aparência, ela absolutamente não é a mais bonita. Vamos por fora agora e... Ah, consegui jogar pro meio, bonito. Ainda contou como um bicycle. Já tava, o pessoal tava me xingando, tava colocando a sentença. Eu não sei falar, meu pronunciation é muito ruim já. Fica a dica, tá? E aí eu vou começar a falar em português, é mais fácil, né? Minha bicicleta. A bicicleta. Não que português seja bom também, mas enfim, né? Vocês entenderam. Opa, pera. Oh, aí, caralho. Nossa, o cara deu um porradão na bola, hein, mano? Ah, mentira que o brother me explodiu. Sério? Cacetobas, hein? Essa não será... Ai! Caralho! Salvei, mano! O cara me matar! O cara me matar salvou o meu gol agora. Ai, caceta! Nossa, tá difícil, mano. 2x2 é foda porque é sempre muito equilibrado, né, mano? É sempre muito equilibrado. Manda pro meio, garoto. Manda pro meio, garoto. Pwned! Eita, não deu, não deu. Volta, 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 volta. Ai, que merda, olha só. Olha a chance agora que eu vou ter. Ah, não, errei. A bola quicou na hora errada ali. Ou na hora certa, né? No caso, eu pulei na hora errada. O brother tentou a batidinha dele ali, uma batidinha bem xoxa. Ele vai conseguir cruzar? Talvez sim, talvez não. Conseguimos tirar, vamos tentar... Ah, eu queria pegar aquele... Boa, o turbo ficou pra mim. Tá valendo. Não, não, filho, não, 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 não. Não, pelo amor de Deus. Joga pra cá, ok. Enche o cu de turbo. E agora vai. Bela quicada, vamos torcer. Ai, caralho, o cara tava esperando direitinho ali, mano. Calmou, agora é hora da gente mirar com calma aqui. Eita, cuzão. Conseguimos girar a bola, beleza. Tá 2 minutos de jogo ainda, a gente fez o gol, o golden goal praticamente. Ai, caralho. Ih, agora deu merda, hein. Calma aí, eu vou ter que me antecipar agora aqui, senão vai dar muita merda mesmo assim. Ah, garoto. Eu sou muito goleiro, parça, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Ih, caralho, os caras ganharam. Não, essa aqui é nossa ainda, hein. Essa aqui dá pra ser nossa ainda. Sai daqui, rapaz. O cara tentando fazer bonito ali. Quase conseguiu, hein, jovens. Quase conseguiu. É assim, né, quem... Ah, não, meu Deus do céu. Que sorte da porra. O brother me jogou pro lado. Eu consegui rebater essa bola com classe, hein, jovens. Agora é a hora. Vamos torcer pra essa bola ir pro meio aqui. Ai, caceta de agulha. Calma. Tem que ter alguém que brigue pela bola. Tem alguém que fique assim, ó.
só esperando o momento certo. Errei, joguei a bola pro meu gol agora. Pelo amor de Deus, vamos pegar o turbo aqui. Boa, garoto. Ih, caralho, deu ruim. Boa, time. Não deu. Eu não podia bater na bola de qualquer jeito. Eu tinha que ir pela parede tentar fazer a cobertura dela por dentro do gol. Olha que merda. Eu errei a elevação, velho. Se eu tivesse um pouquinho mais alto, o brother ia bater a bola. Puta que merda. Vamos lá. Tentar fazer o gol de first aqui. Vamos os dois ter que rushar nessa bola. Aliás, vai todo mundo rushar. Não foi todo mundo rushado, não, mano. Um dos brothers recuou. Você é louco, velho. Não se recua numa bola dessa nunca no 2x2. Tá todo mundo ali na melhor posição pra bater na bola, que é aquela lateral ali, né? Que você fica. Ih, agora deu merda, hein? Ai, conseguimos tirar daqui, beleza. Deixa eu ver se consigo descolar um turbinho fácil aqui. Ih, agora vai dar merda de novo, hein? Ai, caralho, os caras erraram, mano. Que sorte do caralho. Vamos tentar sair no contra-ataque agora e fazer aquele gol decisivo. Aquele gol que... Ai, meu Deus do céu. Faz a volta. Cadê o turbo? Tem turbo por aqui, eu preciso pegar o turbo. Vamos ver, meu time ganhou ali. Ai, agora. Ai, porra. Pera, uma bela batida. Ai, aquela bola que atrapalha batendo na parede. Cagada. Nossa senhora. Nossa, que cagada da porra. Olha, eu joguei a bola, bateu na parede e os caras se atrapalharam ali, ó. O maluco só freou e empurrou a bola pro gol. Eita, cuzão. 30 segundos, velho. Eu acho que eu vou optar pra ir pro... Não, essa aqui eu tenho que rushar. Nessa posição eu tenho que rushar, eu não tenho opção. O que aconteceu? Quem ganhou? Eles. Tá, mas eu consegui desviar a bola, não foi pro gol. Agora eu vou voltar pro gol. Calmou, sem pressa. Essa tirada aqui vai ser importante para cacete. Ai, caceta! Nossa senhora, eu perdi no porradation ali. Mas acho que deu pra montar um contra-ataque. 10 segundos pra acabar a partida. Os brothers precisam dar aquela... Ai, caralho. Não, valeu a pena. Vai, joguei a bola pra frente aqui. Atrapalhei, já não deixei eles fazerem o golzinho deles. E eu vou fazer um gol contra agora. Só pra tirar a bola dos caras. Kikou, acabou, hein? Kikou, acabou. Tem que quicar a bola. Tem que bater no chão. Nossa senhora, eu passei aperto agora já. Acabamos assim mais duas partidas ranqueadas. Espero que vocês tenham gostado de Rocket League. Se você quiser mais todos os dias, não esqueça de enfiar o dedo no like, de mandar pros seus amigos e falar, mano, olha que jogo foda, olha como esse patife é lenda. Pessoal, muito obrigado por terem assistido até aqui. Eu espero vocês no próximo vídeo. Um abraço do patife, até a próxima. E valeu!